Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, continuando a série da recuperação das minhas plantas que foram danificadas pela fumaça, quero mostrar para vocês aqui algumas plantas que já foram recuperadas, tá? E que estão em processo de recuperação. Estou muito feliz porque só quem planta sabe, pessoal, o tanto que a gente tem, o carinho que a gente tem pelas nossas plantas, pela nossa horta, né? E ver tudo sendo destruído é muito ruim, é muito chato. E agora, eu vendo que minhas plantinhas estão sendo recuperadas, minha horta, eu estou muito feliz. E eu quero mostrar para vocês todas as plantas aí que eu estou conseguindo já recuperar. Eu espero recuperar todas, tá? Vou conseguir. Mas antes disso, pessoal, se inscreva no canal, tá? Você que é novo aí. Curta, deixa aí nos comentários dicas e sugestões. Eu respondo um por um. Ah, e também me segue lá no Instagram. O Instagram é Horta Suspensa Oficial, tá? Diariamente eu tô postando coisas lá, vocês ficam por dentro de mais coisas que estão acontecendo. Espero vocês lá, tá bom? Então, vamos pro vídeo? Meus amigos, a primeira plantinha que eu consegui recuperar totalmente foi meu pezinho de cenoura. Olha aqui para vocês verem como é que ele está lindo. Tá vendo? Ele estava todo seco. Inclusive, eu tenho folhas dele aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui. Olha aqui, pessoal. Tá vendo? Isso aqui tudo era dele. Ainda tinha mais que eu joguei fora. Tá vendo? É muito triste. Mas, graças a Deus. Olha aqui, como que Deus é maravilhoso. Está aí totalmente recuperado. Agora é só esperar produzir, tá? Em breve ele vai estar aí produzindo. E eu vou mostrar para vocês a colheita aqui da cenoura na garrafa PET, tá bom? Outra também, pessoal, que danificou bastante foi aqui meu pé de alface americano, tá vendo? Olha que bonito, ele forma uma cabeça mesmo. E aqui, tá vendo? Ainda tem aqui, ó, arranquei algumas folhinhas, mas ainda ficou algumas. Essa daqui eu vou colher depois para poder comer ela. Também está sendo recuperada, graças a Deus. Na verdade, já se recuperou, né, pessoal? O meu orégano, olha para vocês verem. Tá vendo que tem bastante folha aqui queimada? Olha para vocês verem. Mas ele está brotando de novo. Olha, folhinhas novas. Olha que legal, pessoal. Meu pé de tomate. Esse tomate aqui é aquele tomate comum, tá? Estava bem danificado. Mas olha aqui. Brotinhos novos. Deus é maravilhoso. Beterraba também com folhas novas. Foram bem danificadas também, olha, folhinhas novas. Deixa eu mostrar aqui para vocês também minha couve manteiga, que também está com folhas novas. Olha, essas folhas aqui eu vou tirar elas depois. Não quis tirar todas de uma vez para não deixar ela bem fraca, que a planta já estava bem fragilizada. Eu não quis remover todas. Aqui meu pezinho de feijão também já está recuperando, está com brotinhos novos. Tá vendo? Então é isso, pessoal. O vídeo foi esse. Vou continuar atualizando para vocês aí, trazendo novidades sobre o que está acontecendo com a minha horta, tá? Se estou conseguindo recuperar, se não estou. Pelo que vocês estão vendo, estou conseguindo recuperar. E o próximo vídeo eu vou tentar trazer para vocês o tipo de adubo que eu estou usando, tá bom? Com certeza a hortinha vai estar bem mais bonita. Eu vou trazer aqui para vocês. Fiquem com Deus, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!